Você já parou para pensar por que sua geladeira estala de madrugada? Isso ocorre por dois motivos. O primeiro é quando a temperatura dentro da geladeira muda repentinamente e o gabinete da geladeira dilata, causando os famosos estalos no meio da noite. E o segundo motivo é a crepitação do gelo, que é o mesmo som que ocorre quando você retira as formas de gelo do congelador e coloca na temperatura ambiente. E aí, você já sabia disso? Comenta aqui se você já ouviu esses barulhos durante a noite e siga o Monstruário para descobrir mais dicas e curiosidades.